Drops Jogos, da direto do BGS 2023, aqui é Paulo Araújo. Bem-vindo, Gustavo. Ah, perdão. Relaxa, relaxa. Gustavo, prazer. Seja bem-vindo. Gustavo, você está produzindo, você pela United Games, você está produzindo o Cards of Destiny. Isso aí. E esse é o seu primeiro projeto em VR? Nosso primeiro projeto foi o Fracture Sanity, que é o nosso outro jogo aqui do stand. Opa! Que é um jogo de survival horror em VR, que a gente inspirou bastante no Resident Evil, que está em cima das antigas. E aí você tem uma gameplay baseada bastante em puzzle, bastante nas interações que você vai fazer no VR. Qualquer objeto do jogo é interagível, com diferentes interações. É, por exemplo, lanterna, você tem que carregar a lanterna, você tem que ligar ela. Tem um toca-fita, você tem que pegar, abrir o toca-fita, colocar a fita. A gente pensou, a gente tratou o Fracture Sanity como o nosso sandbox de VR, sabe? A gente queria... Toda ideia maluca que a gente tinha de interação, a gente colocou no jogo pra ser meio que a nossa experiência de beleza, o que funciona, o que não funciona, chegar num produto final e lançar. O nosso objetivo também era lançar esse jogo na loja pra ver o que era. A gente lançou o Fracture Sanity em março desse ano, depois a gente retomou o desenvolvimento do Cards of Destiny, que foi um jogo que a gente começou a fazer numa Game Jam no passado. Muito legal. Uma Game Jam voltada só pra jogos de VR. A gente se inscreveu nela, uma Game Jam mundial, de 100 jogos inscritos, a gente foi em segundo lugar. E aí decidimos investir nele, né? Primeiro vamos terminar o Fracture Sanity e depois vamos voltar pra cá. E aí, quando a gente voltou aqui pra trabalhar nesse jogo, a gente conseguiu uma parceria com a PlayStation, e agora a gente tem um dev kit pra PlayStation. Então, a gente tinha feito fazendo desenvolvimento do MetaQuest, desenvolvimento pra Steam, né, pra PC, e agora temos a oportunidade de também fazer desenvolvimento pra PSVR2. Agora minha pergunta é, se você está desenvolvendo para consoles, você tem ali os seus 5, 6 anos de ciclo, ciclo da geração. Se você está desenvolvendo para PC, você tem aquele ambiente meio fixo, dependendo da plataforma Steam, I.O., Epic, por aí vai. Mas se você está desenvolvendo para VR, e a gente está agora no momento de renascença do VR pós-pandemia, o que a gente faz com todas as ferramentas que vocês desenvolveram no Fracture Sanity e as atualizações agora estão chegando por meio do Meta 3 com Pass-Through, com, no caso do PlayStation VR 2, você tem o gatilho háptico, os controles hápticos e por aí vai. Bom, a gente começou a fazer uma remasterização do nosso jogo, né? Já que ele está vindo no nosso FPS com mais potência do lançamento, a gente está no momento agora remasterizando o Fracture Sanity para poder lançar no PS VR 2 com gráfico adequado, né? Porque a gente falava, pode fazer um jogo com Quest 2. Aí, pô, é meio mole que é meio robótico. Agora estamos refazendo todas as estruturas, todos os materiais. E aí, esse jogo também, o Cards of Destiny, a gente também já está fazendo a versão completa dele com os gráficos melhorados. Já principalmente lançamentos com uma possibilidade de processamento melhor. Novos headsets que estão saindo. Muito bom, muito bom. E como é que, em termos de lançamento, o Fracture Sanity já está disponível? O Cards of Destiny, ele tem alguma data, alguma... Então, o Fracture Sanity, a gente lançou ele, tá na loja do MetaQuest, com o Quest 2, né? A gente está fazendo uma remasterização agora para o PS VR 2 para Steam, e provavelmente para o Oculus 3 também, né? O MetaQuest 3. Já o Cards, e a previsão de finalizar essa remasterização é final do primeiro trimestre do mês, porque a gente já está com o jogo tudo pronto, realmente era refazer a arte, implementar isso, né? E aí, claro, depois fazer as builds do jogo, testar, né? Tudo isso de novo, mas a gente está com isso bem adiantado. Já o Cards vai demorar mais tempo, a gente quer fazer um jogo mais robusto, mais completo, um jogo baseado em níveis. A gente está pensando um jogo com 30 níveis, um modo single player, que eu vi um modo multiplayer co-op, então vai demorar um pouco mais. A gente está com a previsão de outubro, novembro do ano que vem, está com ele nas lojas aí. Também todas, né? Por meio de plataforma, todas possíveis. Maravilha! Mais uma vez, Gustavo, muitíssimo obrigado pela entrevista. Valeu, Paulo, obrigado, viu? Bom evento aí pra vocês, boa BGS e BR no VR. É isso aí, vamos pra cima, né? Bora! É isso aí. Obrigado. Valeu, obrigado.